No início da sessão, durante o grande expediente, nas falas dos parlamentares, o vereador do PSD, Antônio Veneza, relatou a sua preocupação com o aumento de número de acidentes provocados pela imprudência em Blumenau. Presenciamos ainda no dia de terça-feira, mais um óbito na noite de setembro. Então chamamos a atenção. E o que, que nós colocamos na tribuna que o CETERB possa fazer um trabalho de conscientização através da mídia, não é? Para que possamos orientar os motoristas, não é? Os condutores de moto, não é? Para que possa ter um cuidado especial. Trânsito. O mesmo assunto repercutiu na fala do vereador do PSD, Marcelo Lanzarin. De acordo com o parlamentar, os acidentes de trânsito se tornam um problema de saúde pública. Esses acidentes que ocorrem no trânsito muitas vezes acabam gerando sequelas definitivas em pessoas muito jovens, inclusive, sem falar nos óbitos, né, nas cirurgias de emergência que acabam tendo que acontecer nos hospitais e suspendendo cirurgias eletivas. Quer dizer, isso realmente tem um custo muito elevado para todos. Da sociedade, nós precisamos tratar disso de forma bastante incisiva, né? E a gente vem aqui no sentido até também de estar cobrando aí da administração a implantação das lombadas eletrônicas, do sensor nos semáforos, sem dúvida nenhuma que isso é muito importante. A necessidade de novos investimentos para a mobilidade urbana em Blumenau foi pautada na fala do vereador do Democrata, Marcos da Rosa. Precisa de investimentos e investimentos pesados. Porque senão o nosso trânsito, as nossas vias, que são precárias, está precarizado, as questões viárias no nosso município, no estado e na União, porque faltam investimentos. Então, eu hoje destaquei a necessidade que nós temos de termos investimento na questão da mobilidade urbana. O vereador do PPS, Odemar Becker, criticou o projeto de lei que altera o nome de rua no centro da cidade que homenageia militar no período da ditadura. Um projeto no CCJ que a Avenida Castelo Branco passasse a ser João Goulart. Por eu ser um cara responsável e honesto, eu sei quanto vai prejudicar os moradores da rua Castelo Branco, da Avenida Castelo Branco. Todas aquelas empresas que têm suas documentações, seus registros, todas as coisas, quanto vão gastar esses moradores? A Câmara de Vereadores aprovou na sessão desta quinta-feira 13 projetos de lei. Entre os projetos aprovados, o de autoria do Executivo, que institui o programa Renovar ITBI, que consiste em regime temporário especial de pagamento e parcelamento do imposto das escrituras públicas.